Olá, meus amigos! Vídeo extra para o canal Aprendendo na Prática. Tudo bem com vocês? Aqui Jaison Pinheiro. E hoje estou aqui com a patroa da casa, ó, pessoal. E onde é que nós vamos? Vamos lá fazer um resgate, pessoal. Cheguei há pouco instante, vim olhar os animais e vi que a nossa vaca Salina tinha recém-criado. E agora nós vamos lá buscar para trazer aqui pertinho de casa, aqui onde fica mais fácil de a gente cuidar. Ainda hoje pela manhã eu já tinha olhado os sinais. Geralmente a vaca, quando está perto de criar, ela enche o ubre, né? Ali as tetas dela ficam cheinhas e também ela afunda, como dizem aqui no sul, a zanca, que é aquela região ali em cima do quadril da vaca ali. Ela dá uma baixada no quadril. A vulva dela também fica bem inchada. E hoje de manhã eu fui ali olhar e disse, olha que curioso. E não sei se para vocês voga, mas aqui o pessoal sempre costuma falar que tem a questão da lua cheia. E hoje é lua cheia. Então, tá aí a nossa Salina criou. Vocês vão ali com a gente buscar então mais uma bezerrona, pessoal. Mais um fato curioso. Aqui na nossa propriedade só nasceu até hoje fêmeas, pessoal. Todas as crias são fêmeas. Fato curioso, né? Pois é, vamos ali então. Daqui a pouquinho eu já volto com vocês aqui para mostrar então ali a bezerrinha. Já chegamos aqui no piquete onde elas estão. O chamado piquete fundo da grota. Quem sempre acompanha os nossos vídeos aí já está conhecendo aqui os nossos animais. Essa outra novilha aqui, ó, pessoal, ó, também está para criar agora dia 20 de outubro. Aqui está a nossa duquesa, Bramanel, e lá está o bebezinho já, pessoal. Ali está, meus amigos, os outros animais já estão em volta dela. E os cachorrinhos já estão vindo. Tinham ido dar a passeadinha deles, já estão voltando. Oua, oua. Ali. E nós viemos aqui então resgatar. Eu não gosto de mexer muito no bezerro assim recém-parido, porque não é bom, pessoal. Mas como a vaca está aqui num local de difícil acesso, então a gente já tem que resgatar o bezerrinho e a mãe, levar lá para pertinho de casa, para evitar, né? Aqui é um lugar de desfiladeiro, né? E o bezerrinho cair lá para baixo. Tá aqui, ó. A bezerrinha, a Salina, ela é bem mansa. A gente já acompanhou já outros dois partos dela. Então, está aí, ó. Com o ubre bem cheio. Não é bom mexer no bezerro sem ele dar a primeira mamada, né? Mas como já está escurecendo, pessoal, não temos outra alternativa. Ela já está secando a bezerrinha ali, ó. Lambendo a bezerrinha e secando. Nós vamos ter que levar e ela vai acompanhar a gente aí. Se é uma novilha nova, primeira cria, daí sem chance, pessoal. Se encostar no bezerro, a chance de a novilha rejeitar é muito grande. Mas aqui, como a Salina aqui, a gente já acompanhou já outros dois partos dela. Então, ela é uma vaca mais mansa, mais tranquila. Então, é fácil de trabalhar com ela. Olha aí, ó. Bezerrinha tentando levantar já. Ali, ó. Levantou. Olha aí, ó. A mãe já vai lá para proteger. Ela ainda não soltou a placenta. Mas daqui a pouco já solta. Ó, lá vai a bezerrinha tentando buscar, achando que os outros são a mãe dela. Olha lá, e vai correndo. Esse é outro problema, pessoal. Eu não esperava que a vaca criava tão rápido e não tive tempo de separar ela dos outros animais. Então é perigoso, porque corre o risco dos outros animais pisotear, atropelar. Então é complicado, mas vamos pegar aqui antes que dê algum problema. Thank you.
De peso. Sai pra lá. Sai, sai, irmão. Sai, deixa. Cansei. Pessoal, isso não se faz, tá? Provavelmente, se você fizer isso com alguma novilha, a chance bem grande de ela abandonar o bezerro. Mas como a gente já conhece essa lina aqui, então a gente está fazendo esse procedimento de levar ela lá pertinho de casa. Estou eufórico e estou cansado, não parece, mas pesa. Dá uns 30 quilos mais ou menos. A gente quer levar para lá então para facilitar o manejo, tratamento amanhã. Mas é pesado, vá. Esperar dar uma descansadinha. Eu descansar um pouquinho para dar em nós e. Jesus, que canseira! É isso aí, meus amigos. Esse foi um vídeo rápido do que você não fazer com uma vaca de cria nova. Não faça isso na sua propriedade. É que hoje realmente foi um caso excepcional. Então, casos excepcionais, medidas excepcionais. Mas tudo é uma escola, né? Um abração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.